to Go Live TV, the future in your hands. The only multicultural IPTV station that brings communities together. Over 2.7 million people have already watched. Go Live TV, anytime, anywhere. Ora, bem-vindos a mais uma edição do Dentro Unto e de Manuel Alexandre nas ondas do Go Live TV, mesmo no centro desta grande cidade chamada Toronto. Hoje vamos ter um programa que vai ser um bocadinho fora do normal também. Iremos imediatamente à conversa com o Shadow Minister da Imigração, em Ottawa. Iremos falar com o Ministro, portanto, da oposição do Partido Oposto, conservador, neste momento em Ottawa. Iremos falar com ele sobre vários problemas de imigração. Iremos depois ir a Unhais da Serra, perto da Covilhã, distrito, Conselho da Covilhã, distrito de Castelo Branco, uma vila, portanto, mesmo na Beira Baixa. Iremos falar com os diretores do jornal e um dos fundadores do jornal chamado Correio de Unhais. Iremos depois também entrar um bocadinho com outro senhor, com Francisco Carrola, que iremos desenvolver partes antigas. Iremos falar um bocadinho de antiguidades, histórias também, que eram contadas pelos mais antigos. Vai ser um programa fora do normal, não muita política hoje, mas também para dar conhecimento de outras, portanto, outras partes do país também é muito importante, está bem? Ora bem, vamos então agora entrar em conversa com o nosso amigo e saudoso Mr. Ajad Raj, if I could have him on. Welcome, sir. It is a pleasure to have you over here, Mr. Jaz Hallan. It's nice to have you over here as a minister of shadow minister of immigration. We are thank you so much. First of all, before we started, let me start with before we start asking questions. Let me say thank you so much for the time that you spend with us, you and Candice Bergen, the leader of the Conservative Party in Ottawa, the time that you spend with us on Vasco da Gama Cultural Center in the city of Brampton to listen to our concerns about the immigration. And today, we're going to continue talking a little bit more about the issues that we raised during that lunch. I know it was a small lunch, just a few people, but was enough for you to get the message. At least that's the way I got it. So, Mr. Jaz Hallan, it's nice to have you here. And thank you so much once again. And we're going to start before we get into more. I have more questions for you. But let's start with the three basic questions. Can you please comment on the current state of immigration system in Canada, especially regarding backlog? Manuel, first and foremost, I just want to say thank you and how big of an honor it is for me to have you, have me on your show. It means a lot. And I know I can speak on behalf of our leader, the Honorable Candice Bergen, the official leader of the interim leader of the official opposition. We are so grateful and thankful for that meeting you set up. You mentioned that there was small in numbers, but they were big in power. Each one of those people that were there represent much more than just a number, and we appreciate that. We are in a very big crisis in this country, in my opinion, and you've raised the fact of immigration backlogs. This is something our party has been fighting for since the Liberal government took over power for 6 years. What we've been seeing is year over year, the backlog keeps growing. There's many different situations that have come up and many different reasons for that. But the first and foremost is that there's a failure of leadership by this Liberal government to address those backlogs. We've never had almost 2 million in backlogs in Canada's history. And what does that mean? Those aren't just numbers. Behind each one of those are families, are businesses, are people with really heartbreaking stories that are suffering. We've met with some of the, very, very strong business leaders from the Portuguese community who are also suffering because of the backlog. There's a labor crisis going on in this country that needs to be addressed by immigration. But because the immigration is full of red tape and because the Liberal government is not taking it seriously,
It is piling up and it's not letting people reunite and not letting businesses get the workforce that they deserve and what they need. What we also see is that the Liberal government has been in power for 6 years. They've had 4 different immigration ministers. That means they're not serious about long-term solutions. We need to have a government that's serious about immigration, that is going to not only just help newcomers to get here in an efficient manner, but also the economy needs to be better. We know that immigrants come here with a sense of pride, with this new energy, with the Canadian dream in mind. And we need to make sure that we can help newcomers, because newcomers' success is Canada's success. And that is going to be through immigration. And unfortunately, under this Liberal government, it has been a massive failure. And we see that by the suffering by our small businesses and newcomers. You very well explained in there the situation right now at the federal level from the Liberal Party, that basically not much has been done. And for those 2 million people that had the backlog, it's unbelievable. What are other big issues that you need to address in Canada's immigration system that you would like to address? Well, we need to have a better system as far as moving everything online. It's 2022. Everything should be digital now. We need to have a better process for some of our hardworking small business owners and have a program like a trusted employer program, where if you have a good track record and bring people, temporary foreign workers, in year over year, then you should be put on a list where you are a trusted employer. I think that would help to reduce the backlog and some of the red tape that this Liberal government has created. We also need a better triage system for the way that our applications are coming in. And that also has to do with digitization, that when applications are coming in, we need to see where's the best way to get them to where they need to go. We saw through the Ukrainian and Afghan crisis that IRCC, and under this Liberal government's leadership, they can't walk and chew gum at the same time, as they say, because we need to be able to handle a crisis and do everyday business. And we saw through this government that that's not something that they can do. When we were supposed to, as a country, help evacuate those Afghans who helped Canada serve and risk their lives, when we should have been worried about an evacuation plan for them, the Liberal government was focusing on an election plan instead. They called a very selfish election when they should have helped those Afghans. What did that do? It shut down all of our MP offices from helping small businesses to get those people to fill in the labor gaps, from families reuniting because their offices were shut down because of the election. They're not serious. We need them to get more serious about this. We need to have recorded interviews. That is a must now, because in my opinion, the officers have too much power in their hands. We need to make sure they're accountable so that our hardworking business people here in Canada don't have to suffer through the bureaucracy and sometimes the politics that take place. We need to have IRCC to be more accountable, more transparent, and more importantly, we need to have families and businesses be able to get there, whoever they need to this country. A large number of undocumented workers in Canada. How will you approach this problem if Conservatives for the government? And what solutions do you offer? Well, I will say this, that a lot of undocumented workers, unfortunately, due to the economy, have fallen into that status. And first and foremost, under this Liberal government, everyone is suffering. Whether you're a small business owner, you're working, piece working, whatever kind of work there is, everyone is suffering through the high inflation, not being able to afford a home. The cost of living here is out of control. And sometimes what that does is when businesses go out of business because of the economy that the Liberal government has failed to address the issues on, that people fall out of status. We feel as a party, we need to make sure that we're providing a good, strong economy, which means having our construction industry boom. We need to have a good resource sector. All these things will help to not have people fall out of status because of their work going out of business. When it comes to undocumented workers, we need to have a more fair, just, and compassionate immigration system to address these issues. And that starts with a lot of the hardworking Portuguese community leaders that we had met with. We believe that some of those undocumented workers, they do need to have
compassionate on whether it's compassionately or whether it's through the system to be able to have a pathway to PR to this country. They've worked very hard and they've contributed so much to Canada, whether they already paid taxes, they've paid their dues here, they've had everything on risk to leave the country they were from to come here. They deserve that dignity because all work deserves dignity. And as we said in that meeting, we believe that they deserve a pathway to PR. Just if I could just explain a couple minutes over here the Portuguese language. Estamos a falar, portanto, com o Shadow Minister do Partido Conservador em Ottawa, o Honorable, Mr. Hallan, acerca dos pontos problemas, os problemas principais sobre a imigração e os indocumentados. E tenho a impressão, o parte que eu estou a ouvir é realmente uma boa ação, uma boa solução que eles querem dar ao problema, seja dos indocumentados, seja ao problema da língua e seja ao problema das pessoas que realmente têm dificuldade em arranjar a residência permanente devido ao fator língua. Estes são os pontos principais que estamos, portanto, a falar aqui com o Shadow Minister da Imigração, o Honorable Jazz Hallan. De maneira que é mais ou menos isto que eu gostava de dar a conhecer a vocês. Now, Honorable Jazz, we also have a big problem, and the federal government, the Liberal Party, when they were in campaign, they promise that the status quo would be increased for the undocumented workers, Portuguese undocumented workers working in construction and acquire the permanent residence as long as they were here over 3 years, as long as they were paying taxes, as long as they had no registered criminal record, nothing. So they were promised that if they would leave the country for 1 year, Hamad Hussein made that promise. At the time, he was the Minister of Immigration. Now, will the Conservative Party put that question in Ottawa? When, for number one, when is the quota of number for those people from the CLC program is increasing? The 500 that was given in 2019, they are filled up. Now, it was promised that the 500, once they are filled up, would go for 3,000 or 4,000 by the Honorable Prime Minister Justin Trudeau. So I would like, if you could ask in the House of Commons this question, when is the status quo on the Canadian Liberal Congress going increasing to 3,000 to 4,000 permanent residents to undocumented workers, Portuguese, that he promised during the campaign? This is question number one. And this is a very important point. And the other one is the promise of coming back after 1 year, being ausent of Canada. And that promise has not been filled up. We have people that left the country, that they own house over here, they own companies, they had people working for them, they have babies born over here, they have family over here. Can you please ask the federal government at this moment in Ottawa, when is that going to be justified? When is that going to be concluded, bringing those people back, which the promise was coming back after 1 year? Look, I will say that I'm not surprised that the Liberals have broken their promises because this is their legacy. They've made many promises and they've broken their promises, or they failed to implement things that either have been passed in Parliament or something that they've promised for. So I have no doubt that they would have broken this promise like they've broken many others. But I would suggest, Manuel, I'd be happy to work with you to get a little bit more information on those promises. If we have something in writing from them, I would be more than happy to present that to those ministers, especially the ones that made those promises, and we have no issue from there. But I would love to coordinate with you and coordinate with my office to make sure that we get all those facts together so we can present that to them. I would be more than happy to do that on behalf of the Portuguese community. I am someone that comes from the building background. I built homes before being in politics, and I will tell you, I have nothing but respect for each and every tradesperson out there. They work day and night, and it's not a 9-to-5 job.
They are the backbone of our economy because they take these big risks. They hire so many people. They hire new immigrants. They hire new Canadians all the time, and we should be supporting them. As I said, they are the backbone of our economy. We should be doing everything we can to help them and not put hurdles and not put more obstacles in front of them. That is something our party, the Conservative Party, always stands for. Honorable Jazz, it is nice to be chatting with you. We will give you more information. We still have a few more minutes. So we will give you more information as the time goes by, because these questions, they must be answered. And now, especially, we are at the time when Justin Trudeau got his job guaranteed for 3 more years. Guaranteed. Since when in any type of government around the world, the government is guaranteed for 3 or 4 years? This is a disgrace to the country. Can you please, on my point of view, this is my point, that's Manuel Alexander talking, can you give me your comments about this unification, if I can call that, the governing unification between the Liberal and the NDP? Absolutely. Look, there was no secret they were working together in 2019 when the minority parliament started. We would say that's when they started, when the dating stage of their relationship started. And in 2021, now that they've made it public, is almost like the engagement stage of their amalgamation of their parties. This is very sad for democracy. It's sad for our country. It's sad for Canadians, because it is not only going to just pile on debt more and more. We're going to have unlimited spending that's going to be done by this NDP Liberal government. And we have already seen freedoms being taken away from this NDP Liberal government. And it's very dangerous for Canadians and for newcomers as well. Because the thing is that when people leave some of the countries they do, they don't expect to come to this country and have the same type of freedoms taken away. So for instance, there is a new bill, which was formerly Bill C-10, which is going to be C-11 here. They call it's an online bill. And essentially what it's doing is giving more power to the government or arms of the government when it comes to online monitoring. And that's very dangerous. People should have the freedom to freely have freedom of speech here, freedom of religion, freedom to be what they want to be. And under this NDP Liberal coalition government, there is less freedom. There is less freedom of speech, less freedom of choice, less freedom of all things. So what I would say is that it's not good for Canadians or newcomers. And the debt that's being piled up on Canadians, newcomers, and their even grandkids is dangerous, because and we've already seen, look at inflation. It's never been this high in 30 years. Cost of living is out of control. People cannot afford new homes. People cannot afford a home. So when a newcomer comes here, they're hit with inflation, they're hit with higher grocery and gas prices, and also they're hit with not being able to buy a new home. Justin Trudeau, with the help of the NDP government, they have raised the carbon tax, a tax that should not have been there in the first place, is what our party says, but they raised that tax on April the 1st. So they made things even more expensive and even more harder for Canadians. And that's unfair. And those are some of the things that have been making this coalition very dangerous. You're talking about the carbon tax. There was not eliminated. He imposed the carbon tax on the 1st of April. That's the full day, a fool's day. But that wasn't full. The reality is there. We're paying more. Now we are, I think it was 12% more per liter on carbon tax. This is unbelievable. And this government has no idea how to control the carbon tax, has no idea how to control the environment. And let's start with the Prime Minister. In the past 6-7 weeks, he has gone over 50,000 kilometers by plane everywhere. Can you imagine how many cars does it need to make such a big pollution as the Prime Minister of Canada, which is considered a green man? How much pollution is that man doing? Look, they are great at making these grand announcements, but they, when it comes to the environment, they're all show and no go. Under their government,
carbon taxes on Canadians' heads have gone up, but the emissions have also gone up. They have not come down. They have not met a single environmental target that was set by the, in the Stephen Harper days. That's how bad their record is. We put forward many common sense solutions to helping the environment, and the Liberal government, with teaming up with the NDP party, have voted those down. So they are not serious about the environment. And you gave a good example of how Justin Trudeau is great at going across the country, across the world, as much as he wants to, flying back and forth, which sometimes is for trips for holidays. And he does not care. He does not care for either the environment or Canadian taxpayer money. And that's very unfortunate to see. You've raised some very good points. And what do? They raise the price of the carbon tax to punish Canadians even further. Who did he punish? He punished the hardworking Portuguese community, who are a part of the trades as well. When they have to drive from job site to job site, Justin Trudeau has made sure that that's gotten more expensive. The concrete they're using has gotten more expensive. The tools that they're using have gotten more expensive. That is who that he's been punishing, all in the name of the environment, but the emissions have only gone up. And that's the legacy of this Liberal government, that they're easy to show off about a green plan, but they're not serious about actually taking action on it or implementing it on themselves. It's one set of rules for them and another set of rules for the rest of Canadians. And that's very sad to see. The parts that I see, just to finish, Honorable Alan, just one of the parts that I see is this. The Prime Minister says, do as I say, don't do as I do. On the eyes of every Canadian, on the eyes of everyone around the world, they are watching. And not long ago, the European Union, you heard some of the bad comments done towards the Prime Minister, towards the bad treatment to the Canadians during the Convoy Freedom. And this weekend looks like to me that Ottawa is becoming a police state once again. This is unbelievable. And not on a country we call Canada, where the freedom of expression still exists. But I don't know for how long. But anyways, I want to say thank you so much. I'll give you one more minute to address the Portuguese. I know you have to go. And thank you so much. We'll do this more often. Go ahead. Absolutely. Look, I want to say I'm absolutely humbled and honored that you gave me this chance to come on your show, which I know has been running for a while. And it's so great to see so many outlets that are from different cultural communities. It was an absolute honor on behalf of myself and from our interim leader, the Honorable Candace Bergen, to sit with you and the community leaders to not just have an amazing feast, but to hear the concerns and being able to work together to get over some of the hardships that are being faced. I will say that we are so proud of the Portuguese community, one of the hardest working, dedicated communities that are the fabric of Canada. We need to ensure that those hardworking people, because every immigrant comes here with that wants to succeed and live that Canadian dream. We need to do the best job that we can to ensure that they're able to realize that Canadian dream. And it's sad to see under the Liberal government, and we heard those stories from the Portuguese community that they're not able to see the Canadian dream anymore. The Liberal government has destroyed our economy with bad policies, and it's hurting our hardworking small business owner, which includes those amazing people that we met during that lunch. And we need to ensure, especially for our hardworking tradespeople, that we encourage them, that they are the backbone of our economy. And those are the people that are creating jobs and helping keep our economy afloat. So we need to do everything we can to make sure that we have less red tape for them, less burden on them, and helping them, because their success is Canada's success. Once again, I want to thank you again for this time. And I really look forward to meeting with the community again and being on the show again. Thank you so much, Honorable Jazz. We'll be talking soon again. Thank you so much for this time. And it is nice to hear from a member of parliament the problems that we explain to them, and they capture those problems and they want to give a solution as well. And we're not going to forget that. We're going to continue pressing on, because those two questions, they need to be asked in the House of Commons. Thank you so much. Have a good afternoon. And thank you a so great much, day Brian. As well. Thank you.
Take care. Comercial, voltamos já, está bem? Até já. Olá, sou Manuel Alexandre, estou aqui no Go Live TV, a televisão que fala a minha língua. Pois, bem-vindos, isto é, a gente tem que andar sempre para a frente, para a frente aqui é o caminho, como dizem os portugueses, contra os canhões, marchar, marchar. Não podemos desistir, temos que continuar a batalhar e a dar conhecimentos da imigração e o trabalho que o nosso grupo, on Documented Workers Committee, está a fazer. Agora, mudando totalmente de assunto, vamos para já dar as boas-vindas a duas pessoas que são muito amigas meus também, natural de Unhais da Serra, que são os diretores. Um é um dos fundadores principais do jornal chamado Correio de Unhais, e o outro é um dos diretores também, uma parte da direção, que é o nosso amigo António Santos Duarte. Se pudessem vir aí no monitor. Ora, muito boa noite. Aí em Portugal já é boa noite, não é verdade? Olá! Está tudo bem, já é boa noite. Muito boa noite. Boa noite. Ora bem, aqui ainda é de tarde. José Diamantino, obrigado. E António Santos Duarte, portanto, obrigado por terem vindo aqui ao programa. Vamos falar um bocadinho do Jornal de Unhais. Há quantos anos existe o jornal? O que é que levou o José Carlos Diamantino a fazer parte do jornal e a fundar o jornal? Pode mencionar também várias pessoas que fizeram parte da direção inicial deste jornal e que alguns já partiram. Fale-nos um bocadinho da história do Jornal de Unhais. Querem ouvir de certeza absoluta. Muito obrigado pelo convite que nos fez. Boa noite para toda a comunidade portuguesa aí no Canadá. O jornal Correio de Unhais faz 32 anos no próximo mês de maio e foi fundado por mim. Convidei uma equipa de pessoas que eu considerava responsáveis e com talento para a escrita, e partimos da edição zero. Portanto, até hoje, é um trabalho competente, um trabalho independente e de carolice. Ninguém ganha um tostão para fazer o jornal. Uma equipa de cerca de 22 elementos, e realmente o jornal, na primeira semana do mês, está em casa dos nossos assinantes. O jornal teve como primeiro diretor Fernando Augusto Braga, esteve entre 1990 e dezembro de 1991, e depois, por motivos profissionais, ausentou-se de Unhais da Serra, e então foi na altura que entrou o nosso amigo escritor Silvestre Gaudêncio. O Silvestre Gaudêncio esteve desde janeiro de 92 a fevereiro de 2008 e, por problemas de saúde, deixou de editar o jornal. Eu, neste período, eu estava a trabalhar na cidade da Covilhã, na minha profissão, e depois tinha também a parte desportiva, que era treinador de atletismo. Portanto, já chegava tarde a casa e estive assim um pouco desligado do jornal. Não,
totalmente, porque fazia o meu trabalho mensal. Mas depois dele adoecer e acabou por falecer, eu tornei a arranjar uma equipa com o Manuel Lourenço a diretor, e até hoje tem sido com uma regularidade espetacular, todos os meses, certinho, o jornal sai de Unhais da Serra na primeira quinta, é distribuído na primeira quinta-feira de cada mês. Portanto, é um trabalho muito gratificante, com muito amor à nossa terra. Ora aí está. Exatamente. Ora aí está o Jornal de Da sua parte, o Desde. jornal, portanto, esta É a edição última deste edição. mês, vocês têm aqui a lagoa de lá de cima, não é? É a barragem do Unhais da Serra, também conhecida por barragem do Covão de Ferro ou barragem do Padre Alfredo. Paisagem muito linda. Zé Diamantino, continue mais, se faz favor. Da primeira equipa, quando fundamos o jornal, estou eu, está aqui o amigo António Duarte, está o Fernando Braga, a colaborar ainda, o José Santos e o Jorge Reis, que é o nosso editor gráfico. O resto, uns porque morreram, Já foram para a reforma. e outros, e convidámos gente jovem, porque nós já estamos na terceira idade e tem que haver gente jovem para dar continuidade a este trabalho. O José Carlos jornal Diamantino, nasceu. uma parte que eu gosto, uma parte, e você vai explicar também. A primeira edição do jornal, qual foi a reação que as pessoas tiveram quando viram o jornal? Foi bem aceito. O jornal saiu no dia 27 de maio de 1970, foi um domingo. Fizemos uma apresentação primeiro para os órgãos de comunicação social num restaurante. Depois foi distribuído e foi muito bem aceito. Este jornal não está nas bancas, mas é só para assinantes. E então nós temos assinantes em vários países da Europa. Vamos desde a Espanha, Suíça, França, Bélgica, Alemanha, Inglaterra, Holanda, depois vamos para o Canadá, Brasil, Argentina, Venezuela, Estados Unidos da América, Austrália, Marrocos e África do Sul. Onde é que há um português de Unhais da Serra? Chega ao jornal. Gostávamos tão bem. Eu acho que o Gostávamos. jornal, José Carlos Diamantino, o jornal em si, vá lá, eu diria que há um elo de ligação entre todos os unhaenses espalhados pelo mundo, não acha? Exatamente, exatamente. Não é totalmente todos os unhenses, gostávamos de chegar a todos os unhenses, mas infelizmente ainda não conseguimos isso. E depois também gostávamos de chegar aos descendentes, aos luso-portugueses, aos filhos de imigrantes. Porque agora com a revolução digital, a juventude não está muito virada para os jornais em papel. E nós queríamos combater isso, porque o jornal está feito para os leitores. E nós precisamos ter cada vez mais leitores. Eu recebo, portanto, aqui o Jornal de Unhais, o Correio de Unhais, recebo o Jornal do Fundão também, recebo um jornal diariamente aqui da nossa província, o Toronto Star, e gosto também de estar a par. Eu acho mais interessante ler o jornal do que estar a ler no computador. Gosto mais de ler no papel, talvez porque eu já seja, portanto, da escola velha, mas isto é uma realidade. E o amigo Diamantino pensa também, não é assim. É verdade. Eu comecei a ler jornais desde os 7 anos. Comecei a ler para um jornal desportivo que se chamava Mundo Desportivo. E habituei-me, criei esse hábito de leitura e não dispenso diariamente. Tenho 2 jornais e depois tenho os jornais semanais aqui da região. Porque Unhais, em 1900, teve o primeiro jornal.
que se chamava mesmo Unhas da Serra. E esteve a editar até 1903. Depois houve outro jornal que chamava-se Ecos de Unhais, que só durou um ano, foi em 1955. Apareceu um terceiro jornal, que era A Voz de Unhais da Serra. E este Voz de Unhais da Serra esteve em atividade desde 1963 a 1969. Depois apareceu outro, que chamava Notícias de Unhais. E o Notícias de Unhais, que era dirigido por o António Gil, um comendador unhaense, durou entre 1970 e 1973. Depois da Revolução, apareceu um jornal que se chamava Unhais Popular e que teve 5 ou 6 edições em 1975. Até que chegou o Correio de Unhais em 1990 e até hoje, 32 anos que está em atividade. Agora, desde 2008... que esta equipa é liderada por Manuel Lourenço, um jovem advogado, e a equipa está muito unida e certinha, todos os meses, ninguém falha. Por acaso gostei, há 3 anos, quando esteve lá, que vocês, o Zé Carlos e uma menina muito simpática, me entrevistaram também, para falar, e exatamente depois começámos a falar sobre a imigração. E vocês viram, antes de entrarem aqui conosco, a falar novamente com o Shadow Minister da Imigração do Governo Federal para trazer a atenção dos problemas que nós aqui temos, não é verdade? E foi essa uma das entrevistas que vocês me deram no Correio de Unhais e que eu acho muito interessante as notícias que vocês dão ali. Não haja dúvida que há o elo de ligação entre todos, o pessoal que espalhados pelo mundo inteiro, e há um ditado que diz assim: nós saímos de Unhais, mas Unhais nunca sai de nós, não é verdade? E é bom que este jornal vá completar um bocadinho mais esta frase. Os escritores ou os repórteres, como queiram chamar, para o jornal, têm feito bons artigos, adoro ler os artigos, todos eles, desde o princípio até ao fim do jornal, adoro ler aquele jornal. Tenho sempre o meu tempo, tiro sempre o tempo necessário para ler e para compreender as histórias. Uma parte que vocês gostam muito, e agora ia perguntar aí ao nosso amigo António Santos Duarte, se ele pudesse entrar aí um bocadinho na fotografia. Ora, muito bem. Eu entrar já entrei, já aqui estou. Pá. Tudo Olá. Bem? Olá, companheiro, o que tal? Ótimo, tudo porreirinho por aqui. Olha, Tom, eu vou começar, portanto, eu sei que já escreves há muitos anos para o Correio de Unhais. Fala-nos um bocadinho da tua experiência, como é que ganhaste o apetite para escrever histórias, tu também gostas imenso de ler os artigos que tu escreves, e principalmente, tu tinhas uma quadra lá chamada o Quadro de Honra, onde vocês homenageavam uma figura de Unhais. Eu adorava ler essas partes, espero que continuem também, porque realmente vocês tinham ali pessoas extraordinárias, e Unhais, tanto em médicos, em advogados, em escritores, portanto, temos portugueses unhaenses espalhados pelo mundo inteiro, incluindo em Portugal também, muitos deles em Lisboa, que são bons escritores e que eu gostava de ver aí também artigos escritos por ele. Eu, a minha habilidade para falar já não é tão boa, mas mesmo assim ainda dá para qualquer coisa. Para escrever é que já é um problema. Uma pessoa já está fora de Portugal há 44 anos, não é? Mas, de qualquer forma, Tom, estamos a falar com o António Santos Duarte, mais conhecido por Tom Belmir, não é verdade, Tom? Só fala-nos da tua expressão, fala-nos da tua experiência escrevendo para o Correio de Unhais e aquele quadro de honra que tu costumavas fazer. Olha, antes de mais quero dizer o seguinte, todas as organizações que em Unhais funcionam desta forma, por voluntariado, por amor à terra, eu sou muito sensível a essas coisas. E de facto, este jornal de Unhais, quando chega às mãos dos leitores, as pessoas nem imaginam o que está por trás, o trabalho que está por trás, não é?
em especial do Zé Carlos, não é? Desde que era um líder, e nessas coisas, se não há um líder, vai tudo para água abaixo. É assim no associativismo. E, portanto, Zé Carlos dá a mão e vai tudo atrás dele. Com este rigor que ele acabou de enunciar, com os prazos e as horas, tudo em conformidade. E as pessoas, quando recebem o Correio de Unhais, lhes passa para a cabeça o trabalho, todo o trabalho por trás, desde a feitura do jornal à recolha de dinheiro, não é? De publicidades e tal, às vezes dá a impressão que andam a mendigar, estás a perceber? E, portanto, eu não tenho colaborado tão diretamente, apenas escrevo e vou fazendo alguns eventos. Estou agora a organizar um evento para o dia 18 de junho em homenagem ao jornal, com músicos conhecidos aqui da minha praça, da nossa praça, e estou a tentar dinamizar esse evento em honra do jornal, porque o jornal merece isso, estás a perceber? Em relação ao meu escrever, eu sempre tive a mania de escrever, ou bem ou mal, e nós, como sabes, o escrever não é fácil. E com os erros vamos aprendendo. Eu comecei a escrever no Jornal do Fundão há muitos anos, ia escrevendo, de vez em quando, aqui e ali, por amor à terra, por amor à arte. E esse amor que eu tenho de escrever é o mesmo do Zé Carlos. Nós estamos aqui, dois autodidatas, praticamente com o mesmo grau de escolaridade. E há muitos autores que se põem ao longe de nós porque não sabem escrever de facto. Quer dizer, o nós andarmos aqui a escrever cria-nos um certo calo, assim como eu na guitarra, não é? Portanto, a gente ao longo da vida vai aprendendo, vai e acaba por ser uma licenciatura o escrever. Portanto, e como as palavras não têm som, às vezes não é fácil escrever. E ainda por cima estamos num ambiente pequeno. Muitas vezes o Zé Carlos, mal sai o geral, leva logo nas orelhas na rua. E porque não puseste isto? E porque não puseste, não é verdade? Estás a perceber? Aliás, as pessoas quando fazem alguma coisa estão sempre... Há sempre alguém que diga, pá, há alguma coisa que se coma ou assim, estás a perceber? E portanto, nós é o amor à nossa terra que nos une, que nos faz escrever. Eu estou-me a lembrar também muito do Zé Bernardino e das histórias incríveis que ele escreve. O Zé Belmiro, não é? Das histórias incríveis. E, aliás, eu até já o desafiei para escrever um livro com essas histórias todas, que era interessante. E também vive... repara, o meu irmão é um professor, não é? Universitário. Mas tem aquela arte de escrever simples com as coisas simples. Aliás, ele, como professor de português, ou melhor, ligado ao ensino superior, a preocupação dele é que os alunos dele escrevam claro e com linguagem fácil, para que todos percebamos, não é? Não é como os políticos, alguns, a gente não percebe nada do que eles dizem. E, portanto, é essa escola, a gente escrever, dizer o que quer, com humildade, pá, e olha, eu digo muitas vezes ao Zé Carlos, olha, hás de ir para o CEB e tal, porque esta Carolice, não há dinheiro que pague. Uma equipe de 22 pessoas a trabalhar para um jornal, sem ninguém ganhar nada, é realmente... E são precisos 1.000 euros por mês, mais ou menos. 1.200 euros por mês. Para o jornal não é brincadeira. E tem que aparecer o dinheiro. Quando não aparece, tem que se pôr do nosso bolso, entre aspas, não é? Estás a ver? Portanto, é com muito orgulho que eu estou aqui nesta noite a partilhar convosco este testemunho, porque realmente o Zé Carlos tem feito muito por Unhais, esteve numa primeira fase do atletismo, criou fama por todo lado, e depois nesta segunda fase, quando viu o jornal cair, entre aspas, porque o Silvestre faleceu, pegou-lhe com garra e mantém um dos três jornais do Conselho da Covilhã. São só três. Olha, o jornal Notícias da Covilhã acabou de fechar portas há um mês e tal. Como é que é possível, né? Então não há ninguém que pegue no jornal de notícias da Covilhã. Estás a ver? E, portanto, esta carolice, este amor à terra, que nos leva a isto, e eu não sei se respondi à tua pergunta, olha, a gente perde-se um bocadinho, então, já bem. Respondeste à pergunta e muito bem. Então, agora vou fugir um bocadinho ao tema, que é o seguinte...
Conta-nos o que se passou, aquela fotografia no Jornal do Fundão, aquela reunião que vocês tiveram, que saiu no Jornal do Fundão, em 1975. Olha, foi o seguinte, eu li no Jornal do Fundão que estava para que os leitores mandassem para lá coisas alusivas ao 25 de Abril. E eu tinha ali uma coleção, uma série delas. Nessa noite, eu era ferreiro de transmissões em Lisboa. E, portanto, estendo transmissões, o meu quartel foi encerrado e ninguém de lá saía. Porque, digamos que as transmissões eram a espinha dorsal das Forças Armadas na altura, não é? E era dali que tudo se direcionava, dali para a pontinha, não sei o quê. E estava lá uma carrinha e nós metemos lá dentro. Aquela malta que lá está eram todos ferreiros. Estava lá um sargento e estava lá esse rapaz que está, que já faleceu. Era um gajo muito famoso, desculpa a palavra gajo, era um indivíduo muito famoso de rádio, que era o António Sérgio. E juntámos-nos ali, eu estava a trautear aquelas baladas do Adriano e tal, sabes como é que era? Oh, é o Adriano, o Preque, o Zeca e tal. E estávamos ali a falar, estávamos ali ainda, como é que aconteceu isto, estás a ver? Foi na noite de 25 de Abril, no Alto da Graça, em Lisboa. E eu mandei para o jornal e eles publicaram aquilo. Viste? Eles mandei para o jornal, mandei para lá para o Jornal do Fundão, e eles publicaram aquilo, olha. E eu, com muito orgulho, também fui um militar, fui sem querer, fui um militar de Abril também, porque o Abril foi feito com os militares todos, não é? E tu és o homem, portanto, canta. És o homem que entoas muitas das canções do Zeca Afonso. Fala-nos um bocadinho dessa parte artística tua também. Olha, eu como tinha a veia de... Sempre tive essa veia da balada e não sei quantos mais. Quando chegou o 25 de Abril, eu pus-me logo em campo. Não, eu tenho que... E comecei a conhecer o pessoal. E conheci, lembro-me perfeitamente, conheci o Fausto e o Adriano Correia de Oliveira. A partir daí... fizemos logo um canto popular em Lisboa com muitos cantores e não sei quantos. Depois eu conheci o José Mário Branco. O José Mário Branco, entretanto, mais uns amigos que estávamos lá, fizemos o Grupo da Ação Cultural, que era o GAC, que incluía muitos cantores, e andámos para o país fora. Durante um ano andei na estrada com eles aí. Nem passa para a cabeça. Foi uma coisa que eu hoje penso assim, quando é que eu andei e tal. Assim um bocado... e o José Mário Branco era muito meu amigo e é um grande músico da nossa praça, mas foi um indivíduo que pedia se isolar e sentar-se à sombra do seu trabalho anterior ao 25 de Abril. Ele esteve na feitura da Grândola e dessas canções com o Zeca, salvo erro, em 99, não, estou a falar em 79, não. 69, por aí, assim, foi gravado esse disco lá da Grândola. Mal eles pensavam que iam dar nisso, não é? E, portanto, andei quase sem querer naquilo, andei por lá um ano, olha, nem te passa para a cabeça para onde é que eu andei. Tens feito muitos espetáculos pelo Portugal inteiro, principalmente quando se homenageia o Zeca Afonso, não é? Tudo gratuito. O Zeca era uma pessoa independente. Ele dizia que eu sou o meu próprio comitê central, porque toda a gente o queria. Então, não, eu trabalho por conta própria e tal. Ainda trouxe aqui um Unhais, trouxe aqui algumas vezes. E era uma pessoa simples, que não haverá outra. Era uma pessoa culta, que baste, simples. Que não, eu penso que desvalorizou bastante, como é que eu ia dizer? Ele cantava a troco de um prato de sopa, estás a perceber? E, portanto, ele devia acoplar um pouco mais. Era uma pessoa desligada dos bens essenciais e queria que os pobres, os trabalhadores, os operários estivessem bem, não é? Era a grande preocupação dele. Pronto, e deixou-nos muito precocemente. O tempo mas, continua como a dizia, andar. Como dizia um cantor espanhol, dizia que se o Zeca fosse inglês tinha mais fama que o Bob Dylan. Repara que o Zeca não sabia tocar, não sabia música. Entretanto, tem algumas 300 músicas, não é? Portanto, isto era uma caixa de música natural, não é?
Eu acho que é um caso de motivo de estudo nas universidades. Não é? Devia ser motivo de estudo, porque ele escrevia de tal maneira, dizia as verdades, mas muita malta não as compreendia. Não? Com aquela feitura daqueles poemas abstratos e tal. Realmente um saber... Uma pessoa... Epá, pronto. E ele é imortal, que a gente conhece. E tu também entoavas muito bem as canções do Zeca Afonso e continuas a cantar, não é verdade? Tive este fim de semana em Valladolid, em Espanha, e fui lá levar o 25 de Abril aos espanhóis, que eles não tiveram o 25 de Abril. E eles veem lá uns pozinhos, porque os espanhóis deitaram-se com o Franco e acordaram com o rei. Portanto, não houve filtragem, digamos assim. Mas os espanhóis gostam muito de Portugal e vivem muito o 25 de Abril. Para eles, principalmente as pessoas de esquerda, não é? Vivem muito o 25 de Abril, embora a Espanha seja um poço de problemas com as regiões e tal, e os independentistas que realmente eu preferia unir-me do que estar separado, não é? Mas pronto. Sem dúvida alguma. Antónia Santos Duarte e José Carlos Diamantino, o tempo está a chegar ao fim, ainda tenho também o Chico. Vou ter outro conterrâneo de Unhais da Serra, o Chico Carrola, que está também já à espera para entrar também, para falarmos um pouco mais de histórias antigas sobre Unhais. Entretanto, deixem-me dar-vos os parabéns pelo excelente trabalho que estáis a fazer no Jornal de Unhais, ou Correio de Unhais. Por favor, continuai, pois eu este verão vou lá ir um bocadinho, lá darei o meu donativo também, porque vocês precisam de donativo, para que o jornal continue a chegar até nós, e que não é nada barato também. Lá beberemos um copo com vocês todos, em Unhais da Serra, em junho, está bem? Muito obrigado pela vossa presença aqui no programa Tudo em Toronto, de Manuel Alexandre, do Canadá para o mundo inteiro. Muito obrigado. Senhor Conterrâneo, nós é que agradecemos esta oportunidade que nos deu de falar do jornal Correio de Unhais e da nossa bonita terra, que é Unhais da Serra. O nosso muito obrigado. Obrigado, primito. Adeus, um grande abraço. Muito obrigado. Adeus, adeus. Obrigado. Pois tivemos assim a conversa com duas pessoas que são, portanto, diretoras do jornal do Correio de Unhais. E vocês dizem, mas o que é que Unhais tem para... O que é que Unhais tem? Olha, uma linda paisagem. Tem um dos melhores hotéis de 5 estrelas, 4,5, 5 estrelas da Europa. Um hotel termal, extraordinário. E iremos depois falar com o nosso amigo que vem agora a seguir, Chico Carrola. Vamos a um pequeno intervalo, façam o sharing desse programa com todo o mundo e voltamos já, está bem? Bem-vindos à Go Life TV, a primeira estação IPTV intercultural que transmite mais de 50 programas em 22 idiomas diferentes. Aqui na Go Life TV, você também pode reservar seu evento em nossos estúdios. Temos disponíveis green screen, cenários variados, uma cozinha totalmente equipada, estúdio de notícias, estúdio fotográfico, palco com video wall, uma estação de rádio e podcast e muito mais. Go Live TV é a única multimídia que reúne em apenas um lugar tudo o que você precisa para levar o seu evento para um alto nível. Reserve agora Go Live TV a qualquer hora e em qualquer lugar. Olá, eu sou Manuel Alexandre, estou aqui no Go Live TV, a televisão que fala a minha língua. Pois, estamos de volta novamente aqui, bem-vindos novamente aqui ao programa, estou dentro do Manuel Alexandre. Vamos agora a falar com um conterrâneo meu também, que era grande amigo meu também da mocidade, Chico Carrola, Francisco Carrola, mais concretamente chamado. Vamos usar o tema próprio, que eu não sei se o nome Chico é politicamente correto ou não. Vamos usar o próprio tema, o próprio nome, Francisco Carrola. Se pudessem, portanto, pôr o Francisco Carrola aqui nas ondas do Go Live TV, no programa Tudo em Toronto, de Manuel Alexandre. Vamos. Cortou? Ok, enquanto ele vem... Vamos ver um pequeno vídeo, se pudesse pôr aí um vídeo, até que o Francisco Carrola entre em contato connosco novamente. Vamos ver aqui um vídeo sobre Unhais da Serra. Força aí.
First time that I saw you, girl, I knew that I just had to make you mine. But it's so hard to talk to you with fellas hanging around you all the time. I want you for my sweet pet, but you keep playing hard to get. I'm going around in circles all the time. Dizzy, I'm so dizzy, my head is spinning like a whirlpool, it never ends. And it's you, girl, making it spin. You're making me dizzy. I finally got to talk to you, and I told you just exactly how I felt. Then I held you close to me and kissed you, and my heart began to melt. Girl, you've got control of me, 'cause I'm so dizzy. Pois, tivemos à procura deste vídeo e sobre Unhais da Serra. Unhais da Serra fica na, é a concelho da Colhã, distrito de Castelo Branco. Estamos, portanto, a 1.100 metros de altitude, na encosta da Serra da Estrela. Unhais da Serra teve eletricidade no, muito, muito cedo, nos anos 1900 e pouco, porque Unhais da Serra é considerada uma vila de lanifícios. Foi sempre de uma grande dimensão, devido aos pastores também, que com muitas ovelhas, onde a lã é produzida. Depois, as fábricas, com muitas fábricas que Unhais da Serra tinha, com rodas também puxadas, não sei se vocês lembram, portanto, puxadas à água. Há outro vídeo que irá mostrar assim, várias imagens sobre da maneira como eles rodavam aquela grande roda, que um dos meus avós trabalhou numa dessas rodas também, fez uma também, uma coisa enormíssima, para depois fazer andar as máquinas através da água e de correias, e era um sistema extraordinário que eles ali tinham para fazer com que as máquinas andassem. Entretanto, estamos a ver se o nosso amigo Chico Carola abre o link novamente e entra em contacto connosco. Entretanto, vamos falar um bocadinho mais. Vamos ver outro vídeo que também é muito interessante. Eu depois explicarei mais sobre esse vídeo, está bem? Ora, aqui estão mais umas imagens de Unhais da Serra. Não sei se o Francisco Carola já está novamente na linha. Vamos lá ver. Ele disse que... Ok. Entretanto, este vídeo que acabamos de ver foi de Unhais da Serra. Estamos a ver se ele realmente consegue entrar, mas não temos sorte. Já mandou uma mensagem a dizer que não consegue abrir. Ora bem, entretanto, vamos a um pequeno comercial e voltamos já, está bem? Vou falar um bocadinho mais sobre Unhais e depois vamos falar um bocadinho de política canadiana, que não podíamos deixar passar de falar na política canadiana, está bem? Até já.
Ora, bem-vindos novamente. Vamos então continuar a nossa edição. Estava eu há pouco a falar do Inhás da Serra. Tem uma grande fábrica de lanifícios chamada a Penteadora e é muito conhecida pelo mundo inteiro também pela qualidade de fazendas que são lá feitas e desenvolvimento e inovadora também. A Penteadora e o Inhás da Serra realmente tem sido extraordinário. Até foi há pouco a dizer que foi uma das primeiras vilas a ter eletricidade no ano 1900 e qualquer coisa, pelo facto de necessitava de eletricidade e tínhamos barragens, ainda temos barragens, que movem as geradoras para depois produzir eletricidade para a empresa e também para a vila de Unhais da Serra e para aquela zona, toda ela ali à volta. Está-se a completar um trajeto de Unhais que sobe aquela montanha toda quase a sair à Nossa Senhora da Saúde, ou seja, a poucos quilómetros do cume, portanto, de cima da montanha chamada a Serra da Estrela, todos nós conhecemos a Serra da Estrela. Lá de cima, mesmo do top, vê-se um bocadinho de Unhais, mas a vista mais linda é à volta de uns poucos de quilómetros antes do top, antes de, portanto, de cima da Serra da Estrela, no ponto mais alto, 2.000 metros, que realmente há duas barragens lindíssimas e, aliás, aqui o Jornal de Unhais há pouco mostrou uma delas, que é lindíssimo mesmo, passear ali a pé. Esse caminho que vem de Unhais da Serra até à Serra da Estrela está a ser renovado, está a ser, portanto, alcatroado, ou pelo menos há planos, pelo que se consta, há planos para alcatroarem aquela estrada. Aquela estrada já está a ser usada já desde os anos de 1800, pois sejam as pessoas que andiam por lá com os carros depois, às pedreiras, quando iam cortar os pinhos, quando iam muita indústria ali era gerada, não só da pedra, mas também da madeira, como outras também. Ali é uma zona de neve, também, Unhais da Serra, por vezes também tem neve, e aquilo é lindíssimo. É lindíssimo mesmo a paisagem natural. Depois temos a fonte, temos água termal também, águas que cheiram a enxofre, que são boas para determinadas doenças e que foi considerado já há vários anos um dos primeiros da Europa. Recebeu já várias medalhas de ouro. Eventualmente, quando eu vier agora de férias, em junho, quando vier para trás, iremos depois arranjar uma forma de comunicarmos e vermos fotografias e vídeos daquele grande hotel que é principalmente único na Europa e com aquelas águas termais, onde tem várias piscinas dentro. Bem-vindos à Go Life TV, a primeira estação IPTV intercultural que transmite mais de 50 programas em 22 idiomas diferentes. Aqui na Go Life TV, você também pode reservar seu evento em nossos estúdios. Temos disponíveis green screen, cenários variados, uma cozinha totalmente equipada, estúdio de notícias, estúdio fotográfico, palco com video wall, uma estação de rádio e podcast e muito mais. Go Live TV é a única multimídia que reúne em apenas um lugar tudo o que você precisa para levar o seu evento para um alto nível. Reserve agora Go Live TV a qualquer hora e em qualquer lugar. Olá, eu sou Manuel Alexandre, estou aqui no Go Live TV, a televisão que fala a minha língua. Ora, já temos o nosso caro amigo Francisco Carola aqui conosco. Vamos então dar-lhe as boas-vindas. Olá, Francisco. Boa noite. Estás-me a ouvir? Olá, bem? Olá, Manel. Estou a ouvir bem, estou. Boa noite. Boa noite para ti. Boa noite para ti e boa noite para todos. Os que estão a ver. Boa noite. Francisco, tivemos a mostrar há pouco aqueles vídeos que por acaso fizeste a amabilidade de me enviares ontem para eu mostrar aqui e para falarmos um bocadinho sobre Unhais. Tivemos há pouco
o diretor, um dos diretores do jornal de Correio de Unhais e também um dos fundadores, José Carlos Diamantino, do jornal Correio de Unhais. Eu achava que este programa hoje iria ser mais completo com a tua participação, já com os vídeos que me deste, já mostramos aqui, e também falar um bocadinho sobre histórias que tu tens interessantes sobre Unhais. O microfone é teu. Oh Manel, eu ultimamente sobre Unhais tenho andado a fazer um trabalho que é o seguinte, que é tentar descobrir tudo o que seja possível sobre Unhais. Consegui encontrar em alfarrabistas alguns livros que eu tenho aqui que posso mostrar. Tenho um livro que fala sobre umas recolhas que eu fiz para o... Ora, deixa-me cá ver. É um romanceiro popular português. Portanto, ou seja, eu andei, quando vim da tropa em 74, andei a fazer recolha para o Centro de Estudos Geográficos, onde a minha esposa, portanto, na altura a namorada, estava a estudar, portanto, na Faculdade de Letras. E então eu fiz uma série de recolhas em Unhais e essas recolhas foram publicadas nesse romanceiro que eu posso mostrar. Ora, nossa, deixa cá ver se vê bem assim. É o romanceiro. Pronto. Como tinhas pedido ontem, eu posso-te ler um bocadinho aqui uma das que eu já selecionei, que foram recolhidas por mim e pela senhora Maria José Fonseca, que as pessoas de Unhais conhecerão ou lembrar-se-ão, que é a avó do meu primo Tom Marreca, a mãe do Chico Marreca. E fazia assim: Emília, oh Emília, eu venho para te deixar. Por causa da minha mãe, não te posso namorar. Não me podes namorar, é causado por alguém. Pega num punhal, António, vai matar a tua mãe. António, tudo isso fez, um punhal foi arranjar. Desce um anjo do céu à terra, sua mãe foi avisar. Lembra-te, oh desgraçada, que eu te quero confessar. Tens o teu filho à porta com o punhal para te matar. Olha lá tu, oh meu filho, olha o que tu vens fazer. Uma mãe que te criou, vê-la agora aqui morrer. Levanta-te, oh minha mãe, faça o ato de contrição. Não me vou daqui embora sem varar seu coração. Oh Emília, oh Emília, chega às grades da prisão. Por causa de ti, Emília, esmoreceu o meu coração. Oh Emília, oh Emília, chega às grades da cadeia. Por causa de ti, Emília, fiz uma morte tão feia. Na altura que eu fiz esta recolha, portanto foi em 1975, a senhora que me ditou isto de cor já tinha na altura 82 anos. Portanto, tenho muitas mais recolhas feitas disto. Tenho, nas minhas buscas, encontrei uma revista, que é esta revista Panorama, que é de 1945, que fala de Unhais da Serra, atraente estância de inverno. E tem aqui uma bonita fotografia. Tem aqui uma bonita fotografia aqui por baixo. Eu não sei se conseguem ver. Que é da rua do Portaieira. Tenho também... Consegui agora descobrir uma série de documentos na Câmara Municipal da Covilhã sobre todas as águas que há em Unhais, portanto, águas desde as águas das termas, que vem publicado em Diário da República, Diário do Governo, na altura. Eu peço desculpa de estar a apanhar as coisas. Portanto, tenho aqui um Diário da República, onde vem consignado a exploração das águas das termas à Câmara Municipal da Covilhã. Tenho esses documentos todos que os consegui encontrar na Câmara da Covilhã, no seu arquivo.
Tenho muitos livros aqui para vos mostrar. Olha, tenho Fala de Unhais, Antero de Figueiredo, 1900, Recordações e Viagens. Podes ler aí um bocadinho de Figueiredo. Posso. Aliás, este livro diz assim: todos dados. Ora, onde é que isto está? Onde é que isto começa? Repara. Ah, Unhais da Serra. Sinto, caro amigo. Isto é uma carta que ele manda para alguém. E então, ele fala aqui: diz, você deve amar a serra formidável e silenciosa. Ora, a dois passos daqui, do brado do Torroeiro, estão as ravinas mais profundas da Serra da Estrela, e essas ravinas, onde estão os segredos dos cântaros, e onde se avista com a alma lavada dos pecados, a sua grandeza impõe a nossa pequenez. Isto é falar de Unhais. Como é que descobriu isso? Eu digo, a primeira pessoa que me falou de Unhais foi o Cónigo, não diz o nome, em Lisboa, na Tabacaria Mónaco. E depois fala aqui, são umas 10 ou 15 páginas sobre isto, fala muito sobre Unhais, fala aqui uma estrada, entramos no Vale de Unhais, tudo verde, de lameiros ensopados em água, verde de campos, de milho verde, de soitos de castanheiros com copas, de ouriços amarelados. Embaixo, um ribeiro entre pedregulhos enormes que as enxurradas vêm rebolando pelas ravinas desde há séculos. Nos altos da serra, espera áspera e rapada pelos invernos, formando o fundo e os lados deste vale risonho. Isto é uma das coisas que ele fala aqui. Tenho aqui outro que eu encontrei há dias, que é de 1937, também muitas fotografias e tem uma série de portanto, fala sobre Unhais também. As termas de Unhais ficam a 23 km a distância da Covilhã, a uma altitude de 675 metros, servida por uma estrada muito interessante, com profusa arborização e pela diversidade da paisagem, que se desfruta no seu percurso. A povoação de Unhais da Serra demora ao fundo de uma vertente da Serra da Estrela, nas margens direitas da Ribeira da Alforfa. As águas desta ribeira, que neste lugar tomam o nome de Ribeira de Unhais, brotam do covão de boi. Depois vem aqui a falar de indicações diversas, o que é que há em Unhais, o que é o que é que lá havia, etc. Tenho aqui um guia das águas termais. Este, embora não fale de Unhais, mas fala sobre as características das águas de Unhais, portanto, assim em termos gerais. Tenho aqui outro de 1943, que é sobre hidrologia portuguesa, que também fala sobre as termas de Unhais. Já tenho aqui metido um papelinho que distrito de Caçaba, Unhais da Serra, Conselho da Covilhã, e depois diz qual é a natureza sulfúrica, sódia, muito radioativa, pelo radium, indicação terapêutica, dermatoses, reumatismos e hemorroidal. E depois fala aqui que é uma pequena estância termal, muito com insuficiência de instalações, e já aqui nesta altura a pessoa que o escreveu foi o Sr. Luís de Menezes Correia Antioli, que era um italiano, já dizia que as termas que deveriam, poderiam e deveriam ser restauradas e aumentadas. Tenho aqui mais um livro, mas este chegou há pouco tempo, também sobre a Serra da Estrela, que também fala das termas de Unhais, e também fala de Unhais. Tenho aqui um livro que é do Viriato Simões, este já é antigo, também fala de Unhais e das termas. Tenho aqui
uns reportes de um livro que nunca consegui encontrar, mas que sei que já vi, mas é muito caro, que é aquele sinal de Dom João V, que fala de Caldas da Covilhã, mas que diz, no lugar de Unhais da Serra, distrito da Vila de Covilhã, comarca da Guarda, há uma fonte de água sulfúria, que é detida num tanque, ou guardada num tanque, onde se tomam banhos. Há remédios para achaques, frios das juntas, nervos, por cura gotas, colhimentos de braços e pernas, e também cura achaques como... isto é português do século... Não consigo ler muito bem, mas pronto, acho que perceberam minimamente isto. Tu tens depois grande há outro história. Livro que eu... Tu tens tenho, a grande história de Unhais, não haja dúvida. Sim, olha, tenho aqui outro que é Reflexões Experimentais, também do irmão Frei Cristóvão dos Reis, também, mas isto só consegui tirar da net porque custa 400 euros e eu não consigo. Tenho aqui, estes é que realmente são os últimos que consegui arranjar. Tenho aqui este livro, que é a Expedição Científica à Serra da Estrela, 1881. E depois é a secção medicinal e depois é a subsecção de águas minero-medicinais. Este é que fala mesmo só sobre as termas de Unhais. Tenho aqui depois mais dois. Estes são dois catrapazes enormes. São do Sr. Anticioli, que eu falei há bocadinho, são de 1949, e estás a ver aqui estas partes todas, estes folhinhos aqui, é tudo sobre Unhais. São montes, são dois calhamaços enormes, dois livros grandes, e falam tudo sobre Unhais. Mas aquele que a minha joia da coroa, é realmente este livro, que este é mesmo exclusivamente sobre Unhais. Unhais e as termas. Que é, conseguiu encontrar, é de 1898, é a Memória e Estudo Químico, Águas Minerais e Potáveis de Unhais da Serra, do Dr. António Joaquim Ferreira da Silva. Isto é uma edição da Câmara da Covilhã, eu consegui encontrá-lo num alfarrabista. E tem muitas fotografias de Unhais antigo, tem muitas fotografias que eu depois posso-te mandar, e o resto do texto fala aqui muito na pensão da velha, fala cá nas trutas que se comiam, fala cá muitas coisas sobre Unhais, muitas coisas. É um livro mais e mais bonito que eu tenho assim em antigo sobre Unhais. Sim. Francisco, eu não queria deixar de passar, até de perguntar, diz, um bocadinho da história sobre o cruzeiro que temos lá em cima na serra a visitar Unhais. Podias falar um bocadinho sobre este cruzeiro? Já vimos aqui no filme, no vídeo. Gostava que pudesse elaborar o porquê pôr ali aquele cruzeiro e o significado. Olha, tanto quanto eu sei, por aquilo que eu ouvi dos mais velhos, aquele cruzeiro é um, como há muitos espalhados por esse Portugal fora, porque aquele cruzeiro é de 1640, depois 300 anos. Portanto, foi na altura do Estado Novo, o que foi feita uma homenagem a nível nacional à libertação de Portugal do domínio espanhol, e há muitos cruzeiros iguais àqueles, ou parecidos, por esse Portugal fora, e os dizeres que lá têm, que é comemorativo do tricentenário ou dos 300 anos da libertação de Portugal. É mais ou menos isso. E o Unhais não deve, embora não conheça nada escrito sobre isso, não sei se o Sr. Silvestre teria feito algum estudo sobre isso, mas aquilo que eu sei é isso, que há em Portugal muitos cruzeiros iguais, portanto, para comemorar os 300 anos da libertação, portanto, da restauração de Portugal do domínio espanhol. De maneira que é uma coisa nova, estamos portanto, a aprender sempre, isto é que é a parte importante. Francisco,
Amigo Manel, olha, ainda te queria dizer outra coisa, e depois ainda tenho, não sei se estás a ver, tenho aqui este dossiê que está cheio de postais ilustrados de Unhais. São 80 folhas, de um lado e do outro, com postais ilustrados de Unhais. Muitos que comprei em alfarrabistas e muitos que eu fui juntando desde miúdo e agora resolvi pô-los todos assim, em folhas de plástico para os proteger e tenho para aqui tudo o que é pronto, sobre Unhais, inclusivamente tenho aqui como é que se chama isso? Aquelas coisas autocolantes de diversas atividades que se fizeram em Unhais. Tenho aqui muita coisa guardada que um dia poderei, se houver interesse nisso, Quando poderei for em levar para junho, Unhais e fazer lá uma exposição com depois a isto. gente está de entrar em contacto um com o outro, para a gente Ah, está bem, combinar um bocadinho Manel. mais. Terei muito gosto em te mostrar estes livros todos, todas estas coisas que eu ando a fazer. Quer dizer, ando assim armado em Indiana Jones. Ando à procura, a ver se consigo encontrar muito mais coisas de Unhais. Passo aí bocados de serões à procura em alfarrabistas, a mandar recados, para ver se consigo encontrar coisas, livros sobre Unhais, porque realmente é uma coisa que me interessa. Não é que eu queira escrever uma biografia ou uma monografia sobre Unhais, mas pronto, é a minha terra, gosto muito e pronto, e tento encontrar tudo o que for possível sobre a terra. Estamos a chegar ao tempo, portanto já estamos a passar 2 minutos do tempo, de maneira que eu quero agradecer imenso a tua presença. Por favor, continua a divulgar essa grande história que tens aí sobre Unhais da Serra. Numa Eu próxima faço isso. vez, iremos falar sobre os termos mais em pormenor. Eu quero ver Está também bem. se, quero ver se, portanto, quando lá estiver em junho. Quero ver se consigo um vídeo do hotel que está lá em grande destaque, com as termas também. Dar um bocadinho mais de engrandecimento ali à nossa vila de Unhais da Serra, porque já Conta tem lá um grande comigo para isso. restaurante, aquele grande hotel com as armas térmicas, mas é extraordinário o que o Unhais tem para oferecer. Francisco, quero-te agradecer imenso a tua presença. Eu é que agradeço, Manela. Eu tenho pena de ser tão pouco de tempo porque havia muita coisa aqui para ler nestes livros, mas olha, isto é mesmo assim. Próxima vez, está bem? Obrigado e boa noite Ok, para um aí. grande abraço. Abraço. Obrigadinho. Boa tarde para aí, para vocês. Adeus. Pois Obrigado. é assim, meus amigos, estamos quase a chegar ao fim da programação. Quero primeiramente dizer a vocês que vai haver festa no Clube Português de Mississauga. Se por favor, se quiserem lá aparecer, compareçam. Também quero dizer que no dia 5 de junho eles estão à procura de pessoas para dançar, para entrarem no Guinness Book Record, de maneira que se você tem um bocadinho de agilidade para dançar, habilidade, mesmo que não tenha muito, é só para dançar 3 ou 4 minutos, é o suficiente. Depois também há festa na Casa das Beiras, na Casa do Alentejo. Vocês divirtam-se agora que esta pandemia já está quase a desaparecer. Temos que realmente aproveitar este tempo que está assim para gozarmos um bocadinho. Entretanto, vocês vejam os sons de Portugal, o rádio aqui perto de Kitchener, com o nosso amigo António Silva Brito e João Maciel. Vejam o CRV, ouçam o CRV aqui nas ondas de Embrampton, no 88.9, no H2. Vejam o FPTV, toda esta mídia portuguesa. Façam parte, que é por causa deles terem sempre a nossa comunidade envolvida, está bem? Do meu lado, quero agradecer a vossa presença. Façam o sharing deste programa. Muito obrigado. Hoje foi dedicado à imigração e dedicado a Unhais da Serra. Um grande abraço para todos vocês. Muito obrigado e até para a semana.